piadas. Estranhos e sombrios que causam arrepios, provocam calafrios. É a família Adams, a casa é um museu. Alucinante, arrepiante, chocante. Parece bruxaria, de noite ou de dia, é nossa alegria, é a família Adams. So all you have to do is get used to his accent. A Família Adams é uma série de televisão americana exibida originalmente entre 1964 e 1966, com base em personagens criados por Charles Adams na década de 1930. Esta família não é uma família típica comum. Eles têm prazer na maioria das coisas que as pessoas normais teriam medo. Aqueles que os visitam se desesperam ao ver os hábitos mórbidos e incomuns do clã. Gomes Adams é o chefe da família, um homem extremamente rico, incapaz de negar algo à sua cadavérica esposa, Mortícia Fran Adams. Seja o cultivo de plantas venenosas ou um jantar à luz de velas em um cemitério. A filha do casal, Wednesday Adams, Vandinha no Brasil, é uma menina sádica e um tanto quanto sombria, que adora brincar com seu irmão desmiolado, Pugsley Adams, ou seja, feioso no Brasil, submetendo-o a vários tipos de tortura que ele adora. Na mansão Adams, ainda moram a vidente Grandmama Adams, vovó Adams no Brasil, mãe de Mortícia, e o tio especialista em explosivos, Fester Adams, tio Chico no Brasil, tio de Mortícia no seriado. Não se pode esquecer do mordomo Lurch, tropeço no Brasil, e sua espineta. Ele mais parece o monstro do Dr. Frankenstein. Nesta família também existe Thing Thing, mãozinha no Brasil. É uma mão amiga desmembrada do corpo. Um dos personagens mais estranhos desta família chamava-se Cousin It, ou Primo Coisa no Brasil, também aparece frequentemente, e além de membro influente do governo, é literalmente uma montanha de cabelos. Esta é a macabra mansão da família Adams. Seus principais inimigos são seus vizinhos que moram na casa ao lado. O seriado A Família Adams teve o seu primeiro episódio exibido em 18 de setembro de 1964 e o último no dia 8 de abril de 1966. No total, foram duas temporadas com 64 episódios de 30 minutos cada. Em 1998, foi produzido O Retorno da Família Adams, com um elenco variado. A refilmagem contou com um episódio a mais e, apesar de ter como base a original, foram incorporados elementos modernos, novas piadas e referências. A Família Adams também fez sucesso no cinema. Três filmes foram produzidos. O primeiro e o segundo têm o mesmo elenco e são como uma continuação. O terceiro é com um elenco totalmente diferente. O primeiro filme foi lançado em 1991, o segundo em 1993. E o terceiro, intitulado O Retorno da Família Adams, foi lançado em 1998.
A Hanna-Barbera fez um desenho animado no ano de 1973, que devido ao sucesso, ganhou uma nova versão em 1992. A família Addams também fez uma participação especial em Scooby-Doo. Entre os anos de 1989 e 1994, foram lançados 6 jogos baseados neste seriado. Seguem imagens dos jogos lançados na época. Agora vamos ver o que aconteceu aos artistas deste seriado. Charles Samuel Addams foi um cartunista estadunidense. Ficou célebre ao criar quadrinhos com personagens que habitavam um mundo particular, com criaturas ao estilo Frankenstein. Suas histórias foram adaptadas para a TV com o nome de A Família Addams. Addams trabalhou no departamento de arte de uma revista criminalista e sua função era pintar cruzes pretas nas fotografias indicando o lugar onde havia sido encontrado o cadáver. Seu humor mórbido floresceu na revista norte-americana The New Yorker em 1936 e a sua produção era equivalente à de James Thurber e Peter Arnold, com quem trabalhava. Um ano depois, a revista publicaria os seus inspirados cartoons da família, cujas figuras góticas mais tarde ganhariam vida numa série feita para a televisão, ou seja, A Família Addams. Esta série acabou sugerindo outra, igualmente famosa, Os Monstros. Vários de seus cartoons tornaram-se clássicos. Exemplo, o cartoon em que o esquiador, cujos esquis misteriosamente passam por uma imensa árvore, um de cada lado. Nesta imagem, Charles Addams conversa com os atores John Astin, Lisa Lowry e Ken Weatherwax. A imagem mostra a primeira esposa de Addams, Barbara Jean Day, ajudando-o a retratar o personagem Morticia Addams. Bárbara foi a musa inspiradora para Morticia Addams. Charles Samuel Addams nasceu no dia 7 de janeiro de 1912 em Westfield, Nova Jersey, Estados Unidos. Ele faleceu em 29 de setembro de 1988 em Nova York, Estados Unidos, aos 76 anos, após sofrer um ataque cardíaco. Como mostra a imagem, as suas cinzas estão sepultadas no cemitério de estimação da família. Charles manteve-se ativo desde 1930 ao ano de 1987. Estará sempre em nossos corações o nosso saudoso e eterno Charles Addams, criador e pai da família Addams. Caroline Jones foi uma atriz estadunidense, mais conhecida por interpretar Morticia Addams na série A Família Addams. Ela era a filha de Chloe Jeanette Salter, uma dona de casa, e de Julius Alfred Jones, um barbeiro. Em 1934, seu pai abandonou a família e sua mãe se mudou com os dois filhos para a casa de seus pais em Amarillo. Jones sofria de asma na época. Ela adorava ler revistas de Hollywood e, quando podia, ia ao cinema. Com 15 anos, se matriculou em Pasadena Playhouse, que é um local histórico dedicado às artes, espetáculos, eventos culturais e artísticos, shows profissionais e compromissos comunitários. Ela foi atriz de televisão, tendo estreado em seriados como Growing Guy Playhouse, em 1952, e de cinema, sendo sua estreia em The Turning Point, também em 1952, mas ela destacou-se mesmo com a personagem Morticia neste seriado, A Família Addams. K.
Carolyn Jones foi casada 4 vezes e se divorciou em seus 3 primeiros casamentos. Infelizmente, o último casamento com Peter Bailey Brighton durou pouco, de setembro de 1982 até a data da sua morte, em 1983. A atriz foi diagnosticada com câncer colorretal em março de 1981. Porém, ela continuou atuando. Dizia aos amigos que estava recebendo tratamento para a úlcera. Após uma aparente melhora, o câncer voltou em 1982. E em julho de 1983, Carolyn entrou em coma em sua casa, em West Hollywood, vindo a falecer em agosto de 1983. Nesta imagem com Adam West, ela foi a vilã Marsha, a rainha dos diamantes, no seriado Batman. Ela atuou com Elvis Presley no filme King Creole, de 1958, como Ronnie, uma garota bastante problemática. Carolyn converteu-se ao judaísmo em 1953, enquanto estava casada com Aaron Spelling. Ela tinha 1,68 m de altura. Ela nasceu no dia 28 de abril de 1930 em Amarillo, Texas, Estados Unidos. Carolyn faleceu no dia 3 de agosto de 1983, aos 52 anos, em sua casa, em West Hollywood, Califórnia, Estados Unidos. Manteve-se ativa de 1952 até o ano de sua morte, 1983. Está sepultada em Melrose Abbey Memorial Park, na cidade de Anaheim, na Califórnia, ao lado da sua mãe, Chloe Janet Jones. Túmulo de Carolyn Sue Jones e de sua mãe, Chloe Janet Jones. Estará sempre em nossos corações a nossa saudosa e eterna Carolyn Jones e a linda e maravilhosa Morticia Adams. John Alan Astin é um ator norte-americano mais conhecido por interpretar Gomes Adams na série A Família Adams, além de outros papéis marcadamente excêntricos. Apareceu em numerosos filmes e shows de TV. John começou no teatro e trabalhou como narrador de comerciais. Seu primeiro grande trabalho veio num pequeno, mas memorável papel em West Side Story, em 1961. Poucos anos depois, estreou na série de TV A Família Adams, como Gomes Adams, o chefe de família da macabra família. John tem 3 filhos, David, Ellen e Tom, com sua primeira mulher, Suzanne Hahn, e 2 filhos, Sean e Mackenzie, os 2 atores, com sua segunda mulher, Patty Duke. Sean não é seu filho biológico, mas John adotou legalmente. Atualmente, John está casado com Valerie Ann Sandoval. Em 1967, ele participou da série de televisão Batman, interpretando o enigmático vilão, o Charada. John nasceu em 30 de março de 1930, em Baltimore, Maryland, Estados Unidos. Hoje está com 86 anos de idade. John manteve-se ativo de 1957 ao ano de 2015. Esta é uma das mais recentes fotos do ator John Astin. John Astin estará sempre em nossos corações, como o eterno e excêntrico Gomes Adams, da família Adams. John Leslie Coogan Jr. foi um ator estadunidense. Começou sua carreira nos filmes do cinema mudo, sendo o mais famoso o filme The Kid, ou O Garoto, com o gênio Charlie Chaplin,
lançado no Brasil em 6 de maio de 1921. Muitos anos depois, na década de 1960, tornou-se conhecido como Tio Fester Adams. No Brasil, Tio Funério ou ainda Tio Chico. Jack começou sua carreira atuando no teatro de variedades e no cinema com o papel não creditado do filme de 1917, Skinner's Baby. Chaplin o descobriu no Orpheum Theatre, em Los Angeles, um teatro de variedades, apresentando uma dança popular na época chamada Timmy. Jack adorava imitar Chaplin e, encantado com sua habilidade em fazê-lo, Chaplin o contratou. Além do filme O Garoto, de 1921, ele fez outro papel que o tornou famoso também. Foi no filme Oliver Twist, de 1922. Estes papéis o tornaram uma das primeiras estrelas mirins a serem fortemente comercializadas em produtos, como manteiga de amendoim, bonecos, discos, estatuetas e diversos outros produtos. 10 curiosidades sobre a vida de Jack Coogan. Ficou famoso por seu corte de cabelo e seu macacão velho, que foi amplamente imitado. Viajou internacionalmente e foi recebido por multidões. Muitos de seus primeiros filmes estão perdidos ou indisponíveis. Jack tem uma estrela na calçada da fama, em frente ao número 1654. Da Vine Street, ao sul do Hollywood Boulevard. Em 1932, ele foi expulso da Universidade Santa Clara por causa de notas baixas. No dia 4 de maio de 1935, Jack foi o único sobrevivente de um acidente de carro em San Diego, que tirou a vida do seu pai e seu melhor amigo e ator, Junior Durkin, mais conhecido como Huckleberry Finn, em dois filmes de 1930. Em novembro de 1933, Brooke Hart, amigo de Jack da Faculdade Santa Clara, foi sequestrado e morto por dois homens, Thurman Thomas e John Holmes, que foram presos em San José, Califórnia. Mais tarde, uma multidão invadiu o presídio e os enforcou. Jack foi acusado de ter sido um dos mandantes que preparou e realizou o enforcamento. Jack, como uma estrela infantil, ganhou na época aproximadamente 4 milhões de dólares, hoje em torno de 40 a 100 milhões de dólares. Sua mãe e seu padrasto, Arthur Bernstein, gastaram todo o seu dinheiro com extravagâncias. Jack os processou em 1938, mas ele só recebeu 126 mil dólares restantes. Quando estava passando por momentos financeiros difíceis, Charlie Chaplin deu-lhe apoio financeiro. Devido a esta causa, foi criada uma lei chamada Coogan Bill ou Coogan Act. Essa lei requer que o empregador reserve 15% dos seus ganhos da criança em um fundo e codifica questões como escolaridade, jornada de trabalho e folga. Ele serviu ao exército em março de 1941 como piloto de planador. Depois da guerra, voltou a atuar em séries para televisão e participou em filmes para o cinema. Jack Coogan com Elvis Presley no filme Girl Rap, no ano de 1965. Jack Coogan com seus pais, Lillian Dolliver e Jack Coogan Sr. Jack, já rapaz, com Charlie Chaplin em seus braços. Nesta imagem, a casa de Jack Coogan em Los Angeles. Jack nasceu no dia 26 de outubro de 1914 em Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos. Faleceu no dia 1 de março de 1984 de parada cardíaca, aos 69 anos, em Santa Mônica, Califórnia, Estados Unidos. Manteve-se ativo de 1917 até 1970. Ele tinha 1,70 m de altura. O
o gênio Charles Chaplin e seu pupilo, o garoto Jack Cougar. Jack está sepultado no Holy Cross Cemetery, na Califórnia, nos Estados Unidos. A foto mostra o local exato do seu túmulo. John Leslie Cougar, humanitário, patriota, artista, para sempre em nossos corações. Ele estará sempre em nossos corações, o nosso saudoso e eterno Jack Cougar, como o garoto brilhante do filme The Kid e o explosivo tio Chico da família Adams. Edith Mary MacDonald Bronson, ou Mary Blake, e finalmente Bronson Rock, foi uma atriz americana de teatro e televisão. Ela é irmã da atriz e cantora Janet MacDonald. Ainda jovem, se apresentou no palco de vaudeville, ou seja, no teatro de variedades, com sua irmã mais nova, Janet, e mais tarde com o marido Clarence Rock, que faleceu em 1960. Eles casaram-se em 1926 e não tinham filhos. Mais tarde, ela atuou em filmes, tendo se destacado como a telefonista do hospital no Dr. Kildare, filmes, na televisão e na Broadway, mas ficou mundialmente conhecida em seu principal personagem, a Vovó Adams, do seriado A Família Adams. Nesta foto, Bronson Rock está conversando com sua irmã Janet MacDonald no ano de 1942. Blossom festejando seu aniversário de 70 anos, em 1965. Ela nasceu no dia 21 de agosto de 1895, na Filadélfia, Pensilvânia, Estados Unidos. Ela faleceu no dia 14 de janeiro de 1978, em Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos, aos 82 anos de idade. A causa da sua morte não foi divulgada. Blossom está sepultada no Forest Lawn Memorial Park, Glendale, Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos. Esta foto mostra o local exato dos túmulos de Blossom e do seu marido, Clarence Rock. Ela pediu para ser sepultada ao lado do túmulo do seu marido, Clarence, e que em sua lápide escrevessem Together Forever, ou seja, juntos para sempre. Ela estará sempre em nossos corações, a nossa saudosa e eterna Blossom Rock, a vovó Adams, da família Adams. Lisa Ann DeCicis, ou Lisa Lauren, é uma atriz americana que ficou mundialmente conhecida pelo seu personagem Wednesday Addams no seriado A Família Addams. Seus pais se divorciaram logo após seu nascimento. Ela cresceu no Havaí e depois se mudou para Los Angeles com sua mãe. Começou a atuar aos 3 anos e apareceu em um episódio de Dr. Kildare, que foi ao ar em 1964. Sua mãe, infelizmente, morreu de alcoolismo em 1974, com apenas 34 anos de idade. Após a família Adams, ela ainda participou de um grupo de comédia em 1966. Depois da sua carreira na infância, ela tornou-se membro do elenco de novelas da CBS de 1981 a 1983, onde atuou no papel de Cricket Montgomery. Lisa foi casada por 3 vezes e se divorciou. Teve 2 filhas. O seu terceiro marido era um eventual ator de filmes pornográficos. Isto terminou acabando com seu casamento, pois ele havia prometido a ela que não faria mais este tipo de trabalho, porém continuou a fazer as escondidas. Devido a este fato, ela desapareceu dos olhos do público por muitos anos. Lisa, na casa dos 30 anos, adquiriu o vício em heroína, recuperando-se em 1992. Seu quarto casamento foi com Graham Rich em 2003 e estão casados até o presente ano, 2016. Ela voltou a atuar só em 2011.
Lisa nasceu no dia 16 de fevereiro de 1958 em Kwajalein, Marshall Islands. Ela completou 58 anos este ano, em 2016. Estas duas últimas fotos foram as mais recentes. Gente, vejam onde nasceu Lisa. As próximas fotos mostram um local simplesmente lindo, maravilhoso. Um verdadeiro paraíso. Chama-se Kwajalein. Ele é um dos maiores atóis de coral do mundo. Fica localizado na República das Ilhas Marshall, no Oceano Pacífico, 3.200 km a sudoeste do Havaí. Realmente um paraíso. Lisa Loring estará sempre em nossos corações, como a sapeca macabra e sombria Wednesday Addams, ou Vandinha. Kenneth Weatherwax foi um ator americano mirim, mais conhecido pelo seu papel de Pugsley Adams, ou Feioso no Brasil. A sua irmã na série, Vandinha, o submetia a vários tipos de tortura, que ele adorava durante as suas brincadeiras. Ele atuou na série original da família Adams em preto e branco, e repetiu o papel depois no filme de televisão Dia das Bruxas, com a nova família Adams. Depois que a família Adams foi cancelada, Ken teve dificuldades para conseguir trabalho em Hollywood. Isto era normal acontecer com atores mirins. Ele ficou marcado como feioso por toda a sua adolescência. Quando completou 17 anos, ele entrou para o Exército dos Estados Unidos. Ken começou sua carreira de ator no início da década de 1960, fazendo comerciais para a pasta de dente, como um menino chamado Chester. Após sua carreira chegar ao final, ele trabalhou como construtor e montador de cenários para estúdios de cinema. Fez também aparições em eventos relacionados à família Adams. A título de curiosidade, os tios de Ken, Frank e Rudy Weatherwax, foram os proprietários e treinadores do primeiro cão a atuar como Les na televisão. Sua tia Ruby Keller era atriz e dançarina, e seu meio-irmão chamado Donald Keller era ator e atuou como Porg nas três primeiras temporadas de Les. Ken nasceu no dia 29 de setembro de 1955, em Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos. Ele faleceu em sua casa no dia 7 de dezembro de 2014, aos 59 anos, em West Hills, Califórnia, Estados Unidos, ao sofrer um ataque cardíaco. Sua carreira como ator foi curta, durou apenas 13 anos, de 1964 a 1977. Nesta imagem, ele estava comemorando seu aniversário na igreja, fazendo o estudo da Bíblia. A foto mostra a igreja Chatsworth Lake Community Church, que homenageou o ator com um memorial e testemunho sobre a sua vida. Cartaz oferecido pela igreja, celebrando a vida do ator Kenny Weatherwax. O local do seu túmulo é desconhecido, não foi divulgado pela família. Ken Weatherwax estará sempre em nossos corações, como um saudoso e eterno feioso da família Adams. Ted Kester, cujo nome verdadeiro era Theodore Crawford, foi um ator americano que trabalhou para o cinema e televisão. Ficou mais conhecido por atuar como Lurch, ou Tropeço, na série de TV A Família Adams. Devido à sua altura, 2,06 m, ele tendia a interpretar personagens incomuns em séries de ficção científica, como Jornada nas Estrelas e Dine é um Gênio. Ele participou também em Batman, Daniel Boone, Perdidos no Espaço, O Homem de 6 Milhões de Dólares e outras. Depois da família Adams, ele começou a adicionar mais trabalhos de voz para o seu currículo. Por exemplo, ele narrou a abertura da série de TV O Incrível Hulk, fazendo também os rugidos do Hulk durante as duas primeiras temporadas.
Em 11 de setembro de 1965, ele lançou um disco de vinil onde cantava a música The Lodge e introduziu uma dancinha característica ao seu personagem da série, a família Adams. Ted começou a ter problemas de saúde em 1978. Passou por uma cirurgia em Los Angeles para retirar um tumor não maligno do seu coração. Enquanto se recuperava em casa, surgiram complicações durante vários dias. Assim, ele voltou a ser internado e a sua situação piorou, levando-o à morte aos 46 anos de idade. A atriz Sandra Martinez cuidou dele durante os seus últimos anos. Ele foi cremado e seus restos mortais foram sepultados no quintal de sua casa em Woodland Hill, Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos. A localização exata de seus restos mortais é desconhecida. A seguir, vamos ver algumas fotos de alguns seriados e filmes que ele participou. Ted em cena do filme Butch Cassidy e Sundance Kid. Ted como Tarzan com Cheetah para o show de jogos de crianças Storybook Squares em 1969. Aqui em Jornada nas Estrelas. Ted fazendo uma participação no seriado O Homem de 6 Milhões de Dólares com os atores Lee Majors e Lindsay Wagner. Aqui ele encena do seriado Perdidos no Espaço com Dr. Smith e Will Robson. Em cena do seriado Gene é um Gênio com a atriz Barbara Eden. Ted em cena de Daniel Boone com a atriz Patricia Blair. Aqui Ted no episódio do seriado Batman intitulado Ninho do Pinguim, em 1966. Nesta cena, ele coloca a cabeça para fora da janela e fala com Batman e Robin que estão escalando a parede do edifício onde ele mora. Ted nasceu no dia 31 de julho de 1932, em Pittsburgh, Pensilvânia, Estados Unidos. Foi casado apenas uma vez e divorciado. Teve um casal de filhos. Manteve-se ativo de 1964 a 1979. Faleceu no dia 16 de janeiro de 1979, aos 46 anos, em Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos. A causa de sua morte, como foi dito anteriormente, foi um tumor no coração. Ele estará sempre em nossos corações, o nosso saudoso e eterno Ted Caster, o mordomo Lodge ou tropeço da família Adams. Felix Anthony Silla, também chamado por Felix Silla, é um ator e dublê ítalo-americano de cinema e televisão. Ficou mais conhecido por seu papel como personagem fantasiado Primo It no seriado original da família Adams. A voz do Primo It não era a de Silla, e sim de um dublador de voz chamado Anthony Magro. Silla era um artista de circo dos arredores de Roma, na Itália. Veio para os Estados Unidos em 1955. Devido às suas habilidades e senses, tornou-se dublê. Na maioria das vezes, por ter apenas 1,19 m de altura, ele fazia dublagem de crianças e robôs para séries de ficção científica. O seu mais famoso personagem, o Primo It, foi introduzido na série pelo produtor David Levy, pois ele não fazia parte dos desenhos originais da série. Nesta imagem, Silla mostra a foto de quando interpretava o robô Twig do seriado Buck Rogers. A seguir, fotos dos filmes e das séries que Silla participou. No seriado A Feiticeira, como Gabin, ao lado de Elizabeth Montgomery.
no seriado Bonanza como Sean, com o ator Dan Blocker. Como a criança gorila no Planeta dos Macacos. Como Litvak em O Pássaro Preto. Como Tweak no seriado Buck Rogers. Como Tweak ao lado do ator Gil Gerard do seriado Buck Rogers. Sila nasceu no dia 11 de janeiro de 1937. Completou 79 anos no corrente ano 2016. Sila estará sempre em nossos corações, como nosso cabeludo e eterno primo It, do seriado A Família Addams. Deixo aqui a minha homenagem e gratidão a toda a equipe e aos saudosos artistas que nos proporcionam até hoje momentos de diversão, alegria e fortes emoções. Que Deus abençoe e ilumine a todos.